Já viu o vídeo do Zóio que ele come, ele vai comer um PF no boteco e aí eu não consigo passar mais de 30 minutos sem falar do Zóio, cara. Ele é seu ídolo, né? Porra, É um mano. ciclo. Caralho. Enfim, e aí ele comeu um pratão lá, arroz, feijão, carne, o caralho. E aí o desafio era ele comer tudo e deixar só um grão e pedir pra embrulhar pra viagem. Esse eu vi, mano. Ele fez isso. Fez. Ele falou, dá pra embrulhar pra viagem aí, cara? E aí? Aí a moça falou... Tipo, a moça... O quê? Ela falou, mas um grão? Eu tô pagando, eu quero comer, eu quero desperdiçar, né, cara? Caralho, E ela embrulha? igualzinho, mano. Teve um Mano, que embrulhou, não foi? Eu Ela vi que embrulhou, mano. Ela Como é que embrulha um grão? Ela meteu um grão de arroz num ziplock, assim. Ah, não. Embalou, viado, embalou. Embalou num ziplock de MD. Ele saiu assim, ó. Consegui. Salve, rapaziada, aqui é o Zóio. vi esse Salve aí, galera. O bagulho é doido mesmo. Mano, vi esse agora o vídeo, vídeo que foda. eu mais dei risada dele é o Spin Splain. Esse é o melhor pra mim. Como é que é o nome desse bagulho aí? Spiner Hall. Spiner Hall. Spiro! Aí vem o Alec. Ô, Alec, Spiro. Mano, Caralho, eu mano, a acho gente muito tem bom. que- 40 contos, que negócio é esse? Ô, Zóio, filho da puta, ele já comentou, a gente já falou com ele, Aquele- ele fala que vem pra cá, mano. Lucas, Vamos no dia fazer que o- Nossa, mano, no dia eu que o tenho Zóio fazer vier- um podcast com o Zóio, mano. Você vai estar aqui na Vamos, bancada. nossa, imagina os dois juntos, um Não, encontro. eu gosto muito daquele lá, que ele fala aí, Alex, você que é bom das piadas aí, conta uma piada pra nós aí, tem uma aí pra nós, é uma piada, Alex? Daí o Alex chega e fala, tem. Conta aí, caralho. As fumaças falarão por mim. Caralho, ele imita tudo. Eu acho que ele na casa dele fica imitando. Você já viu? Ele chega, tem. Ai, cara. No YouTube Space de Londres cantou. O quê? Esse eu não vi. O Alex tá cantando o Nego Drama, não é? Ele tá cantando. O que é? Dexter. É, Dexter. Esse eu não vi, esse eu não vi. Nossa, o Zóio não tá tocando teclado, a parada assim? Mano, acho que o Zóio tá no piano. É. E o Alec mandando... Vaso ruim de quebrar. E, mano, e os... oitavo anjo do Apocalipse. E os caras, tipo, olhando ele assim. Os caras Londrina, assim, olhando Sem ele. entender porra nenhuma. Mano, os caras no YouTube Space, Londres. O cara meteu um terno, foi pro bagulho. Mano, ele meteu o ternão, mano. Cantou 509E, Dexter. Eles foram pra Londres pro evento de YouTube, mano. Foi no YouTube Space. Ah, pelo amor de Caralho. Deus, esse vídeo você não é pra você achar Mano, aí. eu quero achar um vídeo meu com o Alec que ninguém conhece. Ah, por favor, mostre. Que é ele falando sobre Londres. Ah, Lucas. Mano, eu preciso perguntar pro Alex se ele quer que eu pague ele pra morar comigo, mano. O Alec? É. Pergunta. Quanto você Eu acho- quer? Eu acho válido pra caralho. Mano, o Imagina, Alec mano. deve ser a melhor pessoa do mundo, cara. Alec, queremos você aqui Mano. também, Alec. Nossa, pelo amor de Imagina, mano, os três. Lucas, Zóio e Zóio e Alec. Posso expor pra vocês? Isso aqui foi eu, quando eu tava indo dar... Mano, foi meu último rolê com o Alec, assim. Foi ano passado. Foi Eu história. falei, mano, vem em casa que a gente vai passear. Vocês não foram assistir um jogo? Vem aqui em casa que a gente vai passear. Vocês foram assistir um jogo, não foi? Que tava o Zóio e o Alec? Não lembro, jogo do quê? Acho que foi do Corinthians, esse pá. No estádio? Não, num bar. Acho que foi o final do Paulista. Mano, não lembro agora disso. Mas enfim. Ah, enfim. E todo mundo tá falando da dancinha de nós dois, ô. A gente fez sucesso na web, né? Nossa, mano, vídeo. eu vou falar pra você, mano. Eu tô feliz de estar aqui com você aqui, mano. Passando uma noite aqui em São Paulo, aqui, junto com você aqui. E eu tô muito feliz, mano. Aí continua. E que o rolê vai ser da hora, mano. Tá Nós aqui do vamos pro seu Piau lado aqui, tá juntinho ligado, hoje, mano? Alec, lado a Ficar lado. do seu lado aqui, mano. É muita felicidade. É muita alegria em estar aqui. Ele não com para. gente aqui do seu lado aqui. Aí ele começa a repetir. Aí ele entra no looping. Aí ele é muito feliz em estar aqui Que porque... Deus ilumine você, que eu esteja te iluminando, firmeza, mano. Você é um Firmeza. da hora, velho. Te amo. Te amo. Te amo, cara. Vamos lá. Não, olha ele falando de vamos Londres. lá. Olha ele falando de Londres. Ô, Alex, você foi pra Londres? Eu fui. E lá é país ou é planeta? Eu não sei se é planeta ou é bairro, se é planeta ou é bairro, porque bairro não, se é país ou é bairro. Se é Bairro não, país ou é bairro? Isso é bairro. Se é país ou
o espaço. Quem que tá falando, O que você mano? acha que é? Eu acho que é os dois ao mesmo tempo. Porque você vai de viagem aérea, você vai de viagem Meu Deus. Você acha que você tem coisa do zóio? conhece outro mundo. E conhece outro mundo, é espaço. Eu tenho um grupo que chama Memes do Zóio. De viagem aérea, você conhece outro mundo, mano. Meu Deus, mano. Vou explicar pra você. Aqui, ó, Memes do Zóio. Eu tenho esse grupo. Ô, Alec, eu vou ali levar meu carro no Lava Rápido, meu irmão. Bora? Vamos lá, mano. Ah, não sei se você lava pra mim. Eu te dou os 30, você mesmo lava. Não? Não lavo, não. Tá lavando nem a bunda. Mó gratuito. Essa risadinha dele. Esse aqui pra mim é demais. Sorta, Alequinho. Ó o Alec. Ô, Alec! Olha, Alec, meu. Não tem Mano, como, mano. Os caras é muito especial, Nossa, mano. que maravilhoso. Nossa, mano, e na Amazônia, eu lembro, mano. Lembra dele caindo na prancha? O Lucas quase cagou no... Quase cagou Mano, no... pior que eu não vi, mano. Eu só ouvi. Porque assim, a gente desembarcou do barco numa aldeia indígena. E andou numa prancha. Do barco pra areia tinha uma prancha, assim, né? De madeira. Uma prancha de madeira pra tipo uma passarela. E aí, eu passei e atrás de mim veio o zóio. Ele caiu de Daqui a cara. pouco eu só ouvi. Brum! Nossa. Mano, ele caiu metade, tá ligado? Ele Fudeu a pisou perna no inteira. rio. Nossa. Aí, tipo, Uma ele perna tava na vindo prancha, uma perna no rio. Ele tava, tipo, vindo assim, daí ele fez... Vum. Nossa. Daí ele... Machucou. E quando ele... Mano, nossa, esse dia eu não acreditei. Esse dia eu falei, não é possível. Isso aqui é... eu não tô vivendo isso. Porque o Zóio, mano... O Zóio é um cara diferente. Ele fica o dia inteiro ouvindo música eletrônica, mano. Com a caixinha dele, porque ninguém Mano, queria a ouvir, gente né? ouvindo o som no barco, todo mundo ouvindo o som ali, trocando ideia. Ele com uma caixinha de som na orelha, ouvindo... Caralho, sério? Mano, Sorte. o Garden, o MC Garden, que tava com a gente... Tava no quarto com ele, né? 8 horas da manhã, ele tava lá em cima do barco, dormindo no banco, mano. E a gente falando, ô Garden, por que você não vai no quarto? Ele, o Zóio tá ouvindo música. O cara não Zóio, para. mano, ele dormindo... O cara então fica acelerado, viado. Mano, e aí quando ele tava lá no topo do barco, você lembra disso? Que ele tava mexendo no celular. Mano, quase pra cair no barco. Aí, mano, ele tava assim, ó, tipo, mexendo no celular na beira do barco. Aí daqui a pouco, ele... Caralho, caiu o celular. Mano, caiu o celular no rio. Não! Não, então. Ah. Aí assim, aí eu falei, esse rolê não é real. Aí que o jogo muda. Aí que a coisa fica interessante. Porque a gente tava no meio do rio. No meio do Rio Negro, do Amazonas. Não me celular fala onde que dele- caiu essa merda. O celular dele caiu em cima de um tronco que tava passando. Ah, mano! Mentira, velho! Caiu assim, ó. Caralho, mano! Eu juro por tudo. Mano! Por tudo. Mano! Aí, um outro barco passou e pegou e deu pra nós. Caralho, viado! Como Ele, assim, é mano? sorte, né? Isso aqui é sorte. Ainda bem que tinha um tronquinho. E ele petou e colocou de novo. Ele- Mano, e ele tava com o cabelo do piu-piu maluco Tava azul. com o cabelo. Mano, eu tenho uma foto dele que ele tá igualzinho o Hélio de la Penha, mano. Tá igualzinho. Aí se mano. liga, nós tá dando um rolê, aí o cara chegou com um barquinho, que ele falou assim, mano, vamos pegar o barquinho aqui, que nós vai buscar meu... Como que é o nome? Minha lancha, pra nós dar um peão. Aí foi o Lucas até cantou a música lá, vou explodir a tua... Essa mulher é assim. Aí a gente foi. Aí do nada, o Zóio saiu do barco, começou a andar com a caixinha de som, que ele não largava no... Que eu não sei fazer rápido. Ô, não foi que ele invadiu o barco dos caras? E invadiu a lancha dos outros caras. Do nada, como se fez amizade. Mano, o lanche é um puta rolê de boy, tá ligado? Então é tipo só playboyzada, Só assim. playboyzado. Aí o Lucas falou assim, mano, olha onde o Zóio tá. Eu falei, o Zóio tá no barco dos caras! E aí ele lá com aquele cabelo piu-piu malvadão assim, ó. E os caras... E ele entumadão. Mano, entrosadaço, velho. Quem não gosta do Zóio, né? O Não- Zóio, mano, não o Zóio existe. tem que ter uma estátua do Zóio. Ele não O Zóio- tem hater. O YouTube, mano,
O Só o Zóio YouTube catou contou mulher, merda. fez um monte de merda e não aconteceu nada. Ele é um mito, né, velho? Ah, acontece Não, mas bastante é coisa. assim. E o cara arrancando o dente com alicate, isso aí pra mim não existe, mano. Não, isso foi verdade ou foi caô? Você não assistiu o Ele vídeo? deve ter perdido um Ele dente, ele arrancou, falou, mano. mano, eu vou meter o louco, vou Não, arrancar. sai sangue na hora, porra. Não é possível, só se ele fez com a Marvel. Será que é verdade ou é fake esse é bagulho? verdade. Esse é verdade, mano. Ele arrancou verdade. mesmo. Eu vi vários dele que ele leva o peixe pra aprender a nadar. Tinha umas palavras que ele botar o peixe pra fazer natação. Mano, o Zóio é um cara sensacional. Vai Mano. tomar no cu, mano. Cadê? Você já achou a foto? Dá pra ver aqui, ô DJ? Meu Deus, Dá pra ver mano. alguma coisa? Ele tá a cara do Hélio de la Penha, velho. Ele tá a cara do Hélio Nossa. de la Penha, mano. Mano, agora... Ele falou, ô, É. tira uma foto minha aí, mano. E ele faz cara de nada, mano. Ô, mas você é parceiro dele, Lucas? Vocês são parceiro? Cara de loucão, mano. Ô, lembra que Você é parceiro brother dele? dele? Tipo de WhatsApp, vocês trocam ideia. Ah, tipo, se eu quiser chamar ele pra trocar ideia, rola, mas eu não sou. Não dá pra falar que eu sou. Lembra que os caras lá fizeram uns golzinhos na areia pra nós jogar a bola. Aí o Lucas falou assim: Igor, olha o Zóio onde ele tá. Malandro, ele tava com a água aqui, indo embora. É verdade! Sozinho! Sozinho no rio com a caixa de som. Caralho, eu acho que eu vou mergulhar nessa Não, porra. o maluco, mano, a água batendo aqui já e ele sumindo assim no horizonte, tá ligado? Aí nós gritamos: Zóio, volta ele. Tá fundinho aqui. Tá fundo, meu irmão, hardcore. É, eu queria ver. O negócio aqui é bom, né? Piscininha. Piscininha.